Aqui embaixo comigo, dois aqui comigo. Da ponte tá recuando. Vamos. Derrubei 2. Sete, meu amor, você tá tendo que dar. Então, onde tem loot? Daquele. Deixa eu tocar aqui. Derrubei. Só tem um 300. Vem, vamos subir aqui em cima. Tem outro lado. Tem mais outro lado. Tá um tiro. Derrubei um. Avancei. Uma grande aí, Sandra. Derrubei outro. Toma, rapaz. Matado, tá solo. Aqui, na garagem, na nossa garagem. Vamos lá. Esquece do pão, não é isso aí. Rapaz, derrubei. Você vai chegando aí, já vi o ângulo, vai ter muito mais o pesadelo, Tupim. Já caiu o pesadelo agora. Tá bom. É a fight. Derrubei, finaliza. Marcado um guerreiro também. No container da esquerda, deu no container. Já ouvi, eu vi, do container. Eles não estão saindo, cuidado com você. Derrubei um lá. Derrubei. Eu tenho um. Tá fugindo.
Deixa eu matar pra aqui, tá? Pra ver se... 54 no marcado. Boa. 45. Volta, volta. Você, você, valeu! Pega poder, já? 60, me gelo lá, me gelo. Tá? Tá na luz, vem atrás. Tá no chão, tá no chão. Vou pular aqui na escada, não pode tocar. Derrubei na luz, último deixa a pedra aqui. Tá na pedra, tá na pedra. Vamos. Tá com pedra. Sai, não, me salva, filho. Até um mais. Calma. Olha o que de novo, tá vendo a cal dele bugou, né? Vamos ver, né? Que bugou. Quem disse que bugou? Todo mundo, vem, ok. Não, já não falaram, pá. Deixa eu. Vai na esquerda aí, vou com o plano direito. Derrubei um. Boa. Não troca nunca. Tem mancada na esquerda, tem mancada na esquerda. Tem lá um na torre, tá com 63. Vem só esse cara mais. Não tem ninguém, né? Em cima da casa, com a outra granada. Tá marcado. Marcado, embaixo da plataforma. Estou avançado. Derrubei um. Boa. Tem mais. Opa, aí salva. O tem um squad aqui comigo. Derrubei um. Derrubei marcado. Derrubei no dia. Vem cá, pode. Tem mais cara. Pegou o drop. Tem. Boa.
segundo, dacă nu știu ce e. Marcat. Valeu! Tá bem, senhor. Vem back, vem back. Vem back. Vem back. Ninguém jogar. Quem? Gosta?